Olha, você que está me acompanhando por todo o país, olha esse caso. Funkeiro conhecido como MC Delano foi preso por importunação sexual. Uma mulher está acusando o cantor de tentar beijá-la à força. Tudo aconteceu durante um show. O show do funkeiro. As músicas do MC Delano têm mais de 10 milhões de visualizações na internet. O funkeiro vai passar por uma audiência de custódia na manhã de hoje. O juiz vai decidir se ele continua preso ou será solto. Tem reportagem. Essa vai para todas novinhas, essa é especialmente para todas as mulheres. Foi com a música Devagarinho que MC Delano, de 22 anos, ganhou notoriedade. Mexe, remexe, remexe, mexe, embaixo ela sobe, em cima ela desce. Mexe, remexe, remexe, mexe, embaixo ela sobe, em cima ela desce. O sucesso veio logo, até que o músico se envolveu em um caso de polícia. MC Delano foi preso após fazer uma participação no show de outro MC. A nossa produção teve acesso ao boletim de ocorrência. De acordo com a polícia, a jovem de 20 anos, que é fã de MC Delano, se encontrou com ele em uma área restrita da boate. Ela tirou uma foto com o ídolo, que em seguida teria tentado beijá-la à força. A estudante, que pede para não ter a identidade revelada, negou que é fã do cantor e que queria tirar uma foto com ele. Ela gravou uma mensagem explicando como tudo aconteceu. Aí na hora que ele aproximou, eu elogiei. Nisso, ele me abraçou e falou que realmente a música ia ficar muito interessante, que foi na hora que aconteceu tudo. Ele me abraçou, falou isso e já tentou me beijar à força. Beijou mesmo. Nisso, eu tava do lado do meu amigo, de uma bombeira. Ela viu tudo, ele tentou me beijar e me empurrou pra perto de um freezer. E meio que me deixou sem opção. Nisso, a bombeira, que tava acompanhando meu amigo do meu lado, chamou um segurança que tava perto dela e falou: "Ah lá, tá tentando agarrar ela à força, ela não quer." Nisso, o segurança falou com ele: "Não tá vendo que ela não quer, não?" Nisso, ele pegou e saiu de perto. Todo mundo chegou perto, perguntando se eu queria fazer algo, porque na hora eu fiquei muito eufórica, eu comecei a chorar, porque eu não tinha gostado da situação e todo mundo viu como eu tava me sentindo. Na versão de Delano, ele pediu beijo, mas se afastou depois que a estudante recusou. Conforme consta na ocorrência policial, ele negou o fato. MC Delano foi enquadrado no artigo 215, que é importunação sexual. Mexe, remexe, remexe, mexe, embaixo ela sobe, em cima ela desce. Mexe, remexe, remexe, mexe, embaixo ela sobe, em cima ela desce.